bem-vindo à terceira festa da Onge. O grupo de produção audiovisual do CAONGE, colaborador do projeto Cidadania Quilombola, ouviu dos participantes, membros e representantes dos núcleos produtivos, que, com entusiasmo, falou das perspectivas, benefício, expectativa e a importância do projeto Cidadania Quilombola para o desenvolvimento sustentável das comunidades envolvidas. Então, ele foi o secretário. Doutor Giricão, misericórdia, misericórdia. Paz, saúde e sucesso. Fui muito bem recebido aqui por todas as pessoas. Para a gente é muito importante, assim, ter a oportunidade de ter experiências diferentes na vida. E é com muita alegria que eu venho aqui visitar também o projeto, né, a Cidadania Quilombola, que está aí. Foi um vencedor na seleção pública da Petrobras. E é isso. É muito importante estar aqui, saber que vocês estão fazendo um trabalho bonito de verdade. Bota um limãozinho. Cadê o limãozinho? Boa, tudo com um toque de limão fica. Tenho trabalhado junto à comunidade quilombola no projeto Cidadania Quilombola, no sentido de instrumentar os participantes aqui da comunidade CAONGE, tá? Para terem mais uma atividade produtiva. E essa atividade produtiva é a produção de sementes e de mudas. E juntando a isso, nós faremos também instalação de algumas áreas, tá, aqui próximo da comunidade, com plantação florestal, onde essas áreas virão a ser áreas de produção de sementes e de exploração de mel, fortalecendo então a atividade de produção de mel também. Esse projeto Cidadania Quilombola veio exatamente para fortalecer as ações das comunidades quilombolas, dos projetos que a gente tem dentro das comunidades quilombolas. E uma das coisas é fortalecer exatamente essa atividade econômica das comunidades quilombolas, que é a festa da ostra, que a gente tem um projeto de criatório de ostra, e que essa festa é para dar visibilidade exatamente a esses criadores de ostra para expandir para o comércio. É que a gente trabalha sempre no processo de evolução dos cultivos da ostra, nos bancos de dados que a gente tem, no plano de manejo, e é exatamente para isso, para dar visibilidade até chegar à comercialização do projeto de cultivo de ostra. Aonde eu pedia e queria que esses adolescentes se formassem, não saíssem daqui para ir para outras localidades trabalhar, para mim isso é uma grande satisfação em ver esses estudantes, esses recém-formados já ganhando uma bolsa e trabalhando, que tem 10 agentes das comunidades jovens que estão fortalecendo, fazendo todo o cadastro, se destacando. Eu vejo uma realidade de processamento e desenvolvimento sustentável e vejo assim uma coisa onde estamos absorvendo aquilo que a gente tem por direito, aquilo que a gente faz, que a gente diz que faz e que faz, demonstra que faz. Então isso para mim é um processamento de entendimento e desenvolvimento para todas as comunidades. Um trabalho muito bonito que eu peço a Deus que esse trabalho dê continuidade, que esse trabalho continue. A gente está aprendendo a desenvolver movimento social. A cada reunião, a cada movimentação, a cada organização que fizemos, é um movimento social. Você aprende a você ser social, você aprende a ser solidário, você aprende a solidar com as pessoas, você aprende também desenvolver nas outras comunidades, você aprende no dia a dia, você aprende no seu lazer, na sua casa, até na sua casa, você aprende a ser social. Com certeza, né? Não é um. Não quer dizer que é um meio de vida sustentável totalmente, mas ajuda. Ela veio para ajudar, veio como complementação de renda. Não para ninguém trabalhar e viver só dela.
mas para complementar a renda, ajudar em despesas, de algumas pequenas despesas. Mas eu queria hoje trabalhar só com apicultura, porque é um serviço que eu gosto de fazer e é um serviço que tem tudo para crescer aqui dentro da comunidade. É uma importância significativa, porque está aí para ajudar em muitas coisas, como no caso em reuniões, gasolina, combustível para os veículos que a gente utiliza, né, para levar as melgueiras para o entreposto, para levar o pessoal para fazer reunião e algumas outras coisas que tem, né? Então é uma importância boa e quero que continue, que leve mais tempo para ajudar a gente, ajudar o povo, não só o núcleo de apicultura, mas como os outros núcleos, como cultivo de ostra, de viveiro, de cultivo de ostra, né? Artesanato, turismo, e está aí para ajudar e espero que cresça, que possa levar mais tempo, né? Ajudando para diminuir também um pouco as despesas que o pessoal tem, né? Os grupos têm. Agricultores, onde eu trago informações de lá da reunião, se tiver alguma coisa, surgir algum questionamento que é pendente ou que falta, faço pauta da reunião. Beto ajuda incentivando nas reuniões, nos roteiros que a gente faz, está sempre acompanhando o nosso trabalho no desenvolver das atividades, no processamento de todos os trabalhos que a gente faz com o núcleo de turismo. O projeto junto ao núcleo está trabalhando com um agente que está vindo acompanhar nossas reuniões e está levando nossas demandas, nossos trabalhos, as nossas necessidades para o escritório. O Projeto Cidadania Quilombola, ele chegou em um bom momento, pois acabei de concluir o ensino médio e está me ajudando a desenvolver um trabalho nas comunidades onde eu moro, além de estar me dando a oportunidade do meu primeiro emprego. Eu acompanho o Núcleo de Turismo Étnico Rota da Liberdade e meu papel que eu estou desenvolvendo é ir para as reuniões, ver a demanda que o núcleo está necessitando, trazer para o escritório para ver daí onde podemos ajudar ao desenvolvimento desse núcleo. Eu acompanho o grupo de artesanato e o papel que eu desenvolvo nele é articular reuniões e trazer informações para o escritório de cada comunidade. Trabalhando com todas as comunidades, né, que nem eu falei anteriormente, na expectativa que tudo venha dar positivo, né? Porque a gente, na verdade, estamos fazendo um esforço muito grande, porque a terra aqui é muito difícil de se trabalhar, né? Mas mesmo assim a gente estamos acreditando no futuro, que é esse viveiro aí, a expectativa nossa que tudo venha dar certo. Aí como na verdade está incentivando, tá o jovem e que precisa, né, até mesmo para não sair daqui da localidade, para sair para fora, para a cidade, porque a cidade está bastante abastecida. O que eu acompanho é a pintura e o viver, no qual a gente passa uma lista de presença, também fizemos um relatório para ouvir as sugestões dos integrantes e passamos para aqui para o escritório. Até de eu ficar em casa variando, aí eu venho, fico no meio das meninas, faço uma coisa, faço outra, estou meio distraída. Eu espero que o projeto Cidadania Quilombola contribua para o desenvolvimento dos nossos núcleos de produção, como o viveiro de mudas, o núcleo de turismo, o artesanato, o viveiro de ostra e muitos outros. Eu espero que o viveiro venha trazer benefícios para a família, nem só para a minha, como a muitas outras, pela mudança para ajudar a melhorar a vida em renda, na estadia, em boas condições de vida dentro de casa e muitas outras coisas. Nós estamos desenvolvendo através da coletividade, cada um faz uma parte, um grupo pela manhã, outro pela tarde, mas sempre trabalhamos juntos, todos nós fazemos o mesmo trabalho. De hoje melhorou bastante, entendeu? Melhorou bastante no plano de produção, certo? Parte, eu não sei se eu falo, parte de vendagem, essas coisas. Eu acho que melhorou bastante. É importante saber desse projeto hoje.
como para mim também, que fazia esse trabalho voluntário aí, não ganhava nada, hoje estou ganhando essa bolsa que já ajuda bastante. Você tem uma importância, o projeto trouxe. Está trazendo, vai trazer muito mais ainda a gente, para todos nós que trabalham com luta de produção de osso, não só luta de produção de osso, como todos os lucros. Está beneficiando com materiais, corda, facão, luva. Hoje a gente está também já fazendo a casa no porto para trabalhar com ostra, que é uma coisa da grande importância que o projeto está trazendo também. Já começa fazer as bancadas na maré, entendeu? Aí já começa o desenvolvimento do trabalho.